Hoje na BNTV Canal 22, vocês vão passar alguns momentos aqui comigo na Carina Moda Veste, que acaba de reinaugurar a loja maior, mais espaçosa e com muito mais opções. Marcas novas, mulherada. Vocês vão amar. Aqui você vai encontrar calçados, roupas infantis, cosméticos, acessórios. Então, vocês estão todas convidadas a vir ver como ficou a Carina Moda Veste. E como sempre, vocês são as nossas convidadas. Bom, eu estou aqui com a Paula, que é a arquiteta responsável pela repaginada da Carina Moda Veste. Daqui a pouco a Carina vai contar algumas coisas pra gente também, né? Porque assim, nem só de flores se vive numa reforma, não é numa reforma, numa construção, enfim, problemas sempre acontecem. O que resta saber é como eles são resolvidos. E a Paula vai contar um pouquinho pra gente. Paula, primeiro de tudo, eu quero saber o que, que você pensou nessa nova proposta da Carina Moda Veste. O que, que você, junto com a Carina, vocês idealizaram aqui? É, você falou bem certo, junto com a Carina, porque ela já veio com uma ideia assim, não pronta, mas ela já tinha ideia daquilo que ela queria modificar na loja, né? As coisas que ela tinha em mente, assim, com relação às cores, aquilo que ela tinha medo, né, de não ficar bom, porque ela já tinha tido umas outras consultorias, né? E nessas consultorias aí pontuaram, né, o que estava se usando, o que não estava. Então ela queria aproveitar, né, essas ideias aí que ela estava tendo para colocar na loja, para fazer essa repaginada. Aí então eu fui tentando unir o que ela queria, né, dentro daquilo que ela se sentia mais confortável, né? Um exemplo, a cor. É, tinham falado para ela que o que estava no auge seria o preto, mas ela tem uma certa resistência com o preto. Então, o que a gente... colocou uma cor. Uma cor, assim, junto com o preto, mas não chega a ser o preto. A gente procura, assim, dar uma quebrada no cinza. E nós fomos à busca de cores que agradavam. Ah, essa eu gosto, essa eu não gosto, essa eu gosto. E, no fim, a gente foi chegando no consenso todo, né? E aí, com relação ao layout também, ela me disse o que ela estava precisando, da questão da exposição, dos materiais, né, que ela tinha, assim, né, das peças que ela tinha para expor, tanto com sapato quanto infantil, né, tinha a ideia aqui do espaço que ela poderia aumentar, que ela precisava do estoque, tudo. Então, isso a gente procurou fazer tudo da melhor maneira possível, né, para você chegar e conseguir enxergar todos os produtos que ela tem, né. Então, eu acho que... E aí a gente conseguiu chegar no resultado legal. Então, gente, vocês estão vendo como a loja ficou linda. Ela ficou uma loja clean, que assim, o que você fez de mudanças, as mudanças foram única e exclusivamente para valorizar ainda mais as suas peças. Estou errada ou estou certa? Esse foi o principal objetivo da reforma, das mudanças, e foi bem bacana, foi fácil. A gente conseguiu se organizar, o trabalho, a reforma foi dentro do prazo esperado e deu tudo certo. Eu fiquei muito contente, te agradeço, Paula, pelo nosso trabalho e deu tudo certo. Estou muito feliz, estamos aqui. Estão aqui todas elas, a equipe da Carina, esperando por vocês. Para vocês virem ver como a loja ficou muito mais aconchegante, muito mais espaçosa, né? E com tudo à sua mão, que foi o principal objetivo de toda essa repaginada, não é, Carina? Isso. É, para o cliente ter acesso fácil, rápido, né? E a gente conseguiu, deu para fazer e ficou legal, ficou bom. Tenho certeza que você está muito orgulhosa também, né, minha amiga? Ah, eu tô. É, uma coisa assim, a gente faz, né, e dentro de, até com relação, a gente tinha um X orçamento, que ela não poderia extrapolar. Então, dentro do orçamento que ela tinha, eu acho que a gente conseguiu fazer um trabalho legal, né, sem precisar ser uma coisa tão cara, né, onerar tanto assim. Mas para ficar funcional, acho que esse foi o principal objetivo, né? Mas eu penso da seguinte forma, você utilizando bem as coisas, cores, texturas, né? Você pode, com uma arquiteta competente como a nossa querida Paula,
você fazer uma reforma, uma construção com um orçamento mais reduzido e ficar sensacional como ficou a Karina Moda Veste, não é, Ká? É isso aí, valeu a pena. Essa mulher linda, sorridente, muito simpática, a Maria Lúcia. É a mãe da Tayana, né? E vó da Júlia? Vó da Júlia. Aliás, as noras dela também acabaram de sair daqui. A sua nora, né? A Paula. A Paula. A Paula também acabou amiga de sair daqui. Da Olha, gente, tá tudo em família, né? Tudo. Então, o que me chamou a atenção de pedir pra entrevistá-la foi que você falou assim: eu já vim aqui essa semana, estou aqui de volta. Então, sinal que você gosta muito da Karina Moda Veste. Isso, muito. As coisas são lindas. E você me falou que você lembra de quando ela começou, a loja, isso, é. E você viu saindo os manequins. Saindo do prédio, do Pinheirão, e ela chegando com os manequins. Que legal. É. E você sempre encontra tudo que você precisa aqui? Encontro, sempre. Minha mãe, também, minhas irmãs que moram em Piraju, também venho aqui. Que bacana. Tá vendo só, meninas? Então, pra vocês todas, a Karina Moda Veste tem pra todas as idades, pra todos os gostos, enfim, pra todo tipo de mulher, não é mesmo? Verdade, é. Minha mãe tem 89 anos, compra aqui. Minha irmã, de 60. Eu. Sua filha? Minha filha e os netos. E os netos. Olha lá, é a família inteira você encontra a roupa aqui. Tá vendo só? Então, a gente te convida a vir conhecer, para vocês que não conhecem e para vocês que já conhecem, vir ver como a loja ficou muito mais aconchegante para você. Ela me chega na loja, aí eu falei: oi, sabe quando você conhece a pessoa de algum lugar e não lembra? Minha amiga de Instagram, minha amiga de Facebook, participa dos nossos sorteios. Glá, você que me disse agora que é há muito tempo cliente aqui da Karina Moda Veste, né? É. E o que, que você acha da moda? O que, que você tá achando da nova loja, da repaginada que foi dada na loja? Ah, ficou muito bom, né? A Karina tem diversas coisas, diversos tamanhos. Então, pra gente que é mais cheinha, é mais importante. E você gosta da moda plus size dela? Adoro. Pra todos os gostos, todos os tamanhos e todas as idades também. Isso. Né? Com certeza. Desde o infantil até a gente mais gordinha. E aí fica lindésima também. Amiga, adorei te ver, viu? Um beijo grande, dá um beijo. Agora eu estou aqui com a Sidilene, minha querida Sidilene Joias, que também é parceira aqui da Karina Moda Veste. Cid, vocês começaram agora com uma parceria, né? Mais um ponto de venda seu, é isso? É verdade, Paty. A Karina já tem a loja há algum tempo, agora ela deu uma repaginada na loja e me chamou para fazer uma parceria com ela, então agora ela é mais um ponto de venda da Sidilene. E a gente espera que dê certo essa parceria e estamos torcendo para ela, para que todo sucesso ela obtenha com esse negócio. Bom, agora, como nós mulheres nunca somos de ferro, não é verdade? Amiga, e as roupas? Ai, um arraso. Já fiz minha sacola, já vou levar para casa, com certeza. Já vou usar a Karina, já vamos divulgar a marca dela, vamos ajudar ela e vamos sair arrasando por aí. Isso mesmo. Então vocês todas estão convidadas e vamos fazer um brinde, né? Cheers! Para todos vocês também virem arrasar aqui na Karina. Bom, agora eu estou aqui com a Camila, que é a irmã da Karina. Me diz uma coisa, Ká, o que, que você achou da nova loja Karina Moda Veste? A loja ficou linda, né? Parabéns. Desejo muito sucesso nessa nova reinauguração da loja. Bom, não tem nem o que falar vindo de irmã, né, amiga? Ai, minha irmãzinha do coração. Que linda! E agora eu estou aqui com a Karina. Quero saber um pouco da vida dela. Como que ela chegou até já ter que dar uma reformulada na loja para poder atender ainda melhor suas clientes. Karina, eu gostaria de saber como tudo começou na tua vida.
A gente conversou há pouco, você me disse que trabalhou em banco, né? E por que que você resolveu se tornar uma empresária? Então, eu sempre gostei muito de vendas e sempre gostei muito de moda. Eu acabei juntando as duas coisas e aí até foi por um incentivo de uma prima minha que tem loja em Jacarezinho, a Vivace. A loja dela é um sucesso também, uma amigona minha, uma prima do coração. E ela me incentivou muito. Eu tinha parado de trabalhar, eu estava em casa, comecei a vender, comecei como sacoleira. Eu visitava as clientes, eu montei primeiro um leque de cliente, uma carteira. E as coisas foram acontecendo. Foi aumentando. Aí surgiu a necessidade de um espaço físico. Eu acabei montando aqui e aí foram surgindo novas ideias, que primeiro eu comecei com a roupa, somente o feminino, aí depois eu comecei com um sapato e aí surgiu o infantil. E deu tudo muito certo, né? E aí também, como a gente acabou agregando bastante coisa, houve a necessidade de tá se organizando melhor, fazendo a divisão de setores, né? A gente também está incluindo para atender o público masculino, ou talvez até a mulher, mas na hora de uma necessidade de um presente masculino, a gente está colocando também a opção do Boticário. A gente virou um ponto de venda do Boticário, então a pessoa pode fazer as encomendas dela, pode retirar a pronta entrega na loja. Também trabalhamos com acessórios, eu tenho bolsas, a linha de semijoias também que eu estou trabalhando. Uma outra necessidade que eu acabei vendo, né, era de estar incluindo algumas marcas na loja. E após a reforma, foi a intenção de estar trazendo. Aí eu estou trabalhando agora com a Cherói, com a Chocolate, a Moça Fina. E ficou muito legal, são peças diferenciadas. O pessoal está gostando bastante, é perfil das minhas clientes também. Quais são os perfis das suas clientes? Porque eu acho que não tem um perfil só, né? Você atende a todos os públicos. Isso, realmente, aqui a gente atende a todos os públicos. Eu tenho dentro da loja as peças diferenciadas com valor agregado um pouquinho maior e também temos algumas peças com preço mais em conta, né? E eu acabo atendendo a todos os públicos. E tamanhos também, né? Você vai até o plus size? Isso, eu tenho desde o PP até o tamanho 54. Para as idades também, você atende toda a idade de mulher? Sim, eu tenho, como eu começo no infantil, então eu atendo desde recém-nascida. E aí, no caso infantil, a gente vai até o tamanho 18, juvenil. No adulto, começa no PP e vai. Até o extra, a gente trabalha com extra GG também. Karina, com relação aos calçados, que a gente vê aqui que você tem uma super variedade. Calma que ainda tem muita novidade para chegar para a coleção outono e inverno. Então, por enquanto a gente já recebeu, eu estou com bastante opção em sapatilhas. Trabalho com uma linha mais social, eu trabalho também com dia a dia, quem gosta de um bico redondo, uma linha mais básica. Tenho algumas coisas de sandália no salto, também tem alguma coisa num saltinho menor. E agora a minha coleção mesmo está para chegar. Que aí a gente também tem botas. A bota ainda não chegou, mas semana que vem a gente já vai ter bastante novidade. Ô Karina, por falar em novidades, quais as tendências para a moda outono e inverno 2018? Então, tá bem alto o xadrez, preto e branco, o vermelho também. Não o Marsala, o vermelho mais vivo mesmo, ele vai estar bem em alta, tanto em botas, em sapato, calças, blusas. Aí o couro fake também veio bem forte esse ano, ele vai ter também em shorts, em saias, em blusas. E o suede também vem em blusa, em blusas, em calças, conjunto, vem bastante conjunto de suede. As calças flare também.
Vão continuar, calça flare, as calças skinny também. Nós não vamos contar tudo pra vocês aqui na BNTV Canal 22. Sabe por quê? Porque nós queremos que vocês venham pessoalmente na loja, não é, Karina? É isso aí, eu tô esperando vocês virem conhecer, quem ainda não conhece, quem já conhece. É, a gente tem um relacionamento muito legal, a maioria das minhas clientes são minhas amigas. Então, são sempre bem-vindas, são queridas. Quem ainda não conhece, eu tô aguardando. Vai ser um prazer receber. É, eu queria agradecer o sucesso de hoje, a nossa oportunidade. De hoje sempre, né? De hoje sempre. As minhas clientes, como eu falei, que a maioria são minhas amigas, é um prazer. Sem elas, não faria sentido eu ter feito e estar sempre atrás de novidade, de mudanças, de tendências novas. Eu queria agradecer também as minhas meninas que me ajudam. As morenas, né? Minhas morenas, que são companheiras, amigas também do dia a dia. Um abraço para todas. O pessoal que me ajudou, que a gente teve aí um tempo em questão da reforma. A Ana Paula, a arquiteta, também foi muito bacana, deu tudo certo. O pessoal da Baguete, que me ajudou aqui hoje, também foi bem legal. Obrigado pelo carinho. Um abraço a todo mundo, obrigado. E espero vocês sempre aqui. Amém. Que legal, né, gente? É isso aí, gratidão. Sempre, gratidão sempre. Muito obrigada, nós vamos ficando por aqui. Muito obrigada pela companhia de todos vocês e muito em breve aguardem que nós estaremos novamente aqui com Karina Moda Veste, sempre trazendo muitas novidades na moda feminina, infantil, que vocês tanto amam. Combinado? Um beijo enorme no coração de todas vocês. Até o próximo programa. Tchau, tchau.